Ó, aqui é tão abençoado, ó, que a gente corta as árvores, ó. Tá vendo, ó? Cortei aqui agora, ó. A gente corta, ó. Ó. Tá vendo? E a água aqui, ó. Tá vendo, ó? É uma mina aqui que tem aqui, ó. É uma mina. Não tem açude aqui pra cá, por perto, não tem nada, ó. É uma mina, tá vendo, ó? Quando corta o pau. Ó, ele ainda tá chorando aqui, ó. Tá chorando? Ó, com água, ó. Não é amarga, não. É bem docinha a água. Bota na boca maçã, vai ficar comichando. Ali outra ali, ó. Vou cortar tudo aqui. Tá vendo, galera? E essa água aqui, ó, essa água de nada aqui, ó. Não tem açude por perto nem nada, tá vendo, ó? As coisas da natureza é muito bem feita, tá vendo? Aqui em Solidão, ó, Solidão. Ó, Zé ali, Mané Messias, Zé, tá todo mundo aqui. Eu. Aí, ó, cortou agora a árvore, ó. Tá vendo, ó? É cortando, ó. E ela saindo água com força, ó. Tá vendo? Valeu, galera.